Bom dia, amiga. Bom dia. Que barulho foi esse? Barulho? Que barulho? Acho que você ainda tá dormindo. Tá tudo calmo aqui. Tá tudo bem, Margot? Tudo ótimo. Eu tive uma noite normal. Agora um dia normal na escola. Que tal a gente estudar na biblioteca? E provavelmente ver o Guto falando sobre o Gutês dele. E essas coisas que a gente faz aqui, né? Tchau, Drica! Mas você vai assim, de pijama? Caramba! Aniversário? Ar-condicionado ou geladeira? Qual dos dois podemos cortar? Nós temos tão pouco dinheiro que mal dá para pagar as contas básicas da escola. Você ainda não descobriu uma forma de resolver a nossa crise financeira? Sabe que vendo e ouvindo você agora, eu pensei numa solução rápida e eficiente. Se tivéssemos uma doação bem generosa, resolveríamos todos os nossos problemas. Nossa, isso seria incrível, mas é difícil, né? Não é tão difícil. Alguém muito generoso pode ter um dinheiro sobrando. Tive uma ideia. Por que a gente não faz uma rifa? Rifa, Klaus? Ah. Cadê aquele dinheiro que você ganhou com o prêmio da equação ano passado? O meu dinheiro? Cadê ele? Eu doei pra caridade, eu não tenho mais nada. Tá comendo? É frango. Não. Atum. Eu quis dizer atum. Não gosto. Queria comer alguma coisa mais doce. Que pena. Falando em doce, sabia que hoje é aniversário da Margot? Não. Nem eu. Hoje de manhã ela tava toda estranha comigo, nem comentou nada. Tive uma ideia. Que tal você me ajudar a fazer uma festa surpresa pra ela? É o primeiro aniversário dela aqui na escola. Ela vai amar. Eu te ajudar? Hã? Não dá. Eu tenho que fazer outras coisas. Você também tá todo estranho comigo. E já faz tempo. O que aconteceu? Eu não posso te falar. Eu não consigo te falar. Chega! Se você não me falar o que tá acontecendo agora, que não vai mais falar com você, sou eu. É que... Bem... Tchau.